Enzo Gabriel, pronto pro combate. Enzo Gabriel, pronto pra hibernagem. Aí, deixa eu jogar no teu celular, tio. Tem jogo aqui não, Enzo Gabriel. Ah, pena. Sabia que meu pai é dono do Roblox? Enzo Gabriel, Enzo Gabriel, é o chavo. Enzo Gabriel, bota fogo no parquinho. Enzo Gabriel, tá brincando de carrinho. Vrum, vrum. Tem mais desse pirulito aqui, tio? Tem mais pirulito não, Enzo Gabriel. Ah, pena. Sabia que meu pai é dono do Fortnite? Eu apareci no encontro da Fátima Bernardes. E você? Ah, você já viu One Piece? Então me conta o que acontece no episódio 3480. Porra, depois dessa eu vou me jogar da ponte. Tutorial de como baixar Minecraft, desgraça. Minecraft! Homem-Aranha! Granola. Enzo Gabriel, Enzo Gabriel, Enzo Gabriel, Enzo Gabriel, Enzo Gabriel! Enzo Gabriel, pronto pro combate. Enzo Gabriel, pronto pra hibernagem. Eu prefiro Fortnite do que Free Fire. Você tocou no meu Hot Wheels? Eu vou contar pro meu pai. Opa!